sem início, fome sem fim, comprimida na unidade manifesto, petrificada no próprio centro, onde nada se move e nada se diz. Mandíbula cerrada contra o próprio vazio, devorando a si mesmo em meio a um ciclo fechado que não conhece origem nem destino. Se leua envolve como muralha invisível, impedindo qualquer fuga, enquanto o eco da existência é triturado no interior da própria garganta. Nada deseja, nada pensa, nada clama, apenas fome densa, compacta, eterna, esmagando qualquer impulso de nascer. Fome que não nasce, não morre, fome que não conhece luz nem sombra, fome que se mastiga com paciência infinita, esmagando o próprio nome que já não recorda. O movimento é impedido antes de surgir, o estático se desfaz antes de existir. A fúria não encontra direção porque não há horizonte, a chama não aquece porque queima pra dentro. A própria ausência é comprimida na pressão da própria boca, e o ciclo se fecha novamente, sem ruptura, sem libertação, sem testemunha. O selo sela na própria repetição, nome devorado antes de ser lembrado, identidade esmagada antes de ser pronunciada, existindo na inexistência, suspenso além do ser e além do não ser, comprimido no centro do próprio abismo que devora e é devorado. Fome que não pede, fome que não suplica, fome que não conhece loucura nem razão, apenas ciclo fechado, apenas tritura silencioso, apenas permanecer na pressão interminável de si mesma. O insufem, o minhis, zizais e cunhune. Bakshana nirantara jvalana shunya garbha atma bakshayat madana kalarahita raya gora tamaji garbita nadiananta. Nem no céu contempla, nenhum dá o nome, pois foi selado antes que o alto se erguesse, antes que qualquer ordem fosse traçada, petrificado na própria fome, ele consome o próprio selo. Enquanto permanece aprisionado por ele, a boca gira sobre si, o vazio mastiga o vazio, e o ciclo retorna ao mesmo ponto que nunca foi início. Fome eterna, fome selada, fome que não cessa enquanto devora a própria ausência e se sustenta na própria destruição, comprida na unidade que jamais se abre. Tum xixu, tum xixen ming, tum ximing zibuli guion, wu ji ye chang sai ne.
encerrado no próprio centro, onde jamais ouvi começar. Om Shunya Garbha, Om Atma Grasana Anadi Ananta. Medo escondido na mente de Deus, terror selado no coração dos imortais, anterior a qualquer aurora e mais antigo que o primeiro sopro. Não é chama que aquece, mas chama que congela, fria e inextinguível, queimando para dentro e dissolvendo qualquer impulso de movimento. Diante dela o passo hesita, a respiração se contrai e o próprio pensamento se curva em silêncio compacto. Nada se levanta contra a sua presença, pois tudo se dobra antes mesmo de tentar resistir. 神之心，神隐空，神之心中感空，不能呼吸在黑暗，不给予，不给动。Aquilo que faz o Dao e o céu se curvarem não precisa gritar. Sua simples aproximação faz o eixo tremer. O movimento cessa como se nunca tivesse sido possível, e o estático se desfaz como se jamais tivesse sido firme. A chama fria percorre o espaço invisível e queima a própria ideia de altura, reduzindo o alto e o baixo à mesma poeira imóvel. Nenhuma luz a revela, nenhuma sombra oculta, pois ela não pertence à alternância. Ele ha interrupção anterior a toda alternância, Dao Yu Tianzhu Shen Er Gui Rong Pro Jing Yin Du Zhu Li Liang Fang Xiao Nu Chen Guan Nong Shang Qi Bom Mi Yu Bia. Entre os inomináveis é o mais abominável, inimigo da presença e da ausência, pois não escolhe lado nem repousa em limite algum. Sua chama não ilumina, mas apaga o traço daquilo que toca, deixando apenas uma memória de frio absoluto. O espaço se contrai diante dela e o tempo hesita como se temesse avançar. Ainda assim permanece selada no profundo esquecido, distante, comprimida pelo ato silencioso daquele que roubou seu nome e o trancou sob um selo que cria e devora todos os nomes. 无名之中最显更有故有当熄灭也显元素并不给出名被毒气有见东西的沙巴南南他他玛斯尼兰达拉达拉伊达德加斯纳玛拉达拉顺亚ゴラナディアヴィャクタニジャダマシ
sol se move e o céu se desvela, como se respirassem após sufocamento longo demais. Mas a lembrança de sua chama fria permanece gravada na ossatura do vazio, recordando que o alto e o baixo já foram reduzidos a silêncio compacto. Ela não pede retorno, não ameaça vingança, apenas permanece na tensão do esquecido, aguardando o instante em que o selo se enfraqueça e o frio volte a queimar tudo aquilo que ousou existir. 烈我真空有你引导，无心之恩后真命引臣服不给忘给身心莫代谢。A chama fria não se extingue, apenas aguarda. O medo permanece como eco denso no centro do ser, lembrando que antes do movimento houve interrupção, e antes da luz houve frio absoluto queimando sem chama visível, selado no mais profundo esquecimento. O nome foi arrancado antes de ser pronunciado, devorado antes de vibrar no ar, esmagado no silêncio, onde nenhuma sílaba ousa nascer. O que resta não é ausência simples, mas uma lacuna pulsante que insiste em lembrar aquilo que não pode mais ser lembrado. A identidade gira em torno de um centro vazio, procurando a própria forma que foi triturada pelo selo que cria e devora todos os nomes. O eco tenta emergir, mas retorna sempre à garganta comprimida pelo esquecimento. A memória fragmentada sem estilhaços que não se encaixam, com música da parte recordar um som que não pode mais ser articulado. O nome era eixo, era chama, era direção, agora é apenas pressão invisível contra as paredes do próprio ser. O selo permanece intacto, curvando cada tentativa de recordação para dentro de um labirinto fechado. A busca não cessa, mas cada passo conduz ao mesmo ponto onde o vazio já aguardava.
de um som primordial, uma vibração que precedeu o silêncio imposto. O nome devorado deixou um rastro de frio na ossatura do ser, como marca invisível que arde sem chama. A identidade se inclina sobre o próprio abismo e pergunta, mas a resposta retorna apenas como eco esmagado sob o peso do selo. O nome foi devorado, mas a fome que o consumiu permanece ativa, mastigando própria memória, como se ainda houvesse algo a triturar. Cada tentativa de pronúncia dobra-se sobre si mesma, dissolvendo-se antes de alcançar o ar. O selo não apenas encerra, ele redefine, criando um espaço onde o nome nunca existiu e onde a busca é o único movimento permitido. Ainda assim, no mais profundo do silêncio há uma tensão que não se apaga. Não retorna, mas sua ausência pesa como montanha invisível sobre cada tentativa de ser. O eco permanece girando em torno do centro vazio, enquanto o selo sustenta a repetição e impede qualquer fuga. Nada é pronunciado, nada é restaurado, e ainda assim, a busca continua a pressionar o próprio silêncio. Om Shunya Garbha Om Atmarahitananda.
sem nome. Voz que procura aquilo que foi apagado antes de nascer. Vibração comprimida no centro de um silêncio que não concede a resposta. O esquecido não descansa, não se dissolve, não aceita a própria ausência como destino. Ele canta não para ser ouvido, mas para medir a profundidade da lacuna onde seu nome foi sepultado. Cada sílaba emerge pesada, carregada de memória quebrada, e retorna ao mesmo núcleo onde o selo permanece intacto. Não é movimento livre, é rotação forçada em torno de um centro vedado. O canto percorre as paredes do próprio ser, tocando fragmentos de algo que um dia foi eixo e direção. O nome ausente pulsa como cicatriz invisível, lembrando que houve identidade antes da devoração. Ainda assim, cada tentativa de reconstrução é dobrada pelo selo, curvada para dentro, comprimida até se tornar apenas vibração densa contra o vazio. Cresce, torna-se mais grave, mais denso, como se a própria garganta quisesse romper a muralha invisível. A memória insiste, martela o interior do silêncio, recordando que o nome não era apenas som, mas fundamento contudo. O selo permanece soberano, sustentando a repetição e impedindo qualquer transbordamento. O esquecido canta e a própria voz treme sob o peso do que não pode ser restaurado. Om Ananta Smriti Shunya Namarahita Atmadvani Anadibanda Kalagarbha Agoranitya Vyakta Tamas. O canto torna-se invocação, não para recuperar o nome, mas para suportar sua ausência. A vibração ocupa o espaço que resta, preenchendo o vazio com densidade quase insuportável. O selo vibra em resposta, reforçando a prisão enquanto o esquecido continua a cantar, medindo a própria resistência contra a eternidade do silêncio. Não há libertação, apenas permanência na tensão entre lembrar e não poder pronunciar. O esquecido não cessa, ele apenas se aprofunda, tornando-se cada vez mais grave, mais comprimido, mais próximo do núcleo onde o nome foi devorado. O selo permanece firme, mas a vibração não se apaga. Entre silêncio e som, entre memória e vazio, o canto continua, preparando a fissura que anunciará aquilo que se aproxima.
Vani Shunya Om Namarahita Nitya Om Kalabanda Najiananta. Eles caminho, eles pressionam, não rasgam o céu, comprimem o espaço até que o próprio ar se torne pesado demais para sustentar o movimento. A forma autofágica gira no núcleo invisível, mastigando o interior do campo. A chama fria espalha seu fruto dissoluto, interrompendo qualquer fluxo que tente se formar. O nome devorado de luz e contornos, tornando instável cada identidade que se ergueu. Esquecido vibra como ruído profundo na memória do próprio vazio. Ao redor deles a hoste se move em harmonia. Precisa carta el vorzo estilhaça barreiras invisíveis. Nem Orhaixultar comprime a pressão até o limite a ruptura. Girveltown aumenta o peso estelar sobre o campo. O Corandré torce o eixo da ordem até fazê-lo vacilar. Majarium Ket corrompe o traço dos pactos. Sheltar Morvum fragmenta o tecido estrutural. Orkalen abre fissuras onde antes havia continuidade. Bobigeli fange congel. 要素是神灵入中心，星辰之中压迫神州，心里全部遮蔽。As presenças não se chocam ainda, mas já colidem no invisível o campo se curva. A gravidade do confronto começa a formar um centro onde forças opostas se reconhecem. A forma autofágica intensifica o giro interno. A chama fria reduz o calor da resistência. O nome devorado apaga a referência do eu, e o esquecido distorce a lembrança do próprio propósito. A hoste sincroniza cada movimento, ampliando o colapso iminente. Siliwei Jidan Chang, Zhongxin Ningzhu Yu Feng Bao Shan, Nei Xuan Jia Jubu de Xi, Ling Yang Pu Sem Mi Guang Ming. Umananta Sangata Tamas, Namabakshana Kalavilna, Sheta Jvalana Nirantara, Banda Chakrana di agora. A pressão aumenta até que o próprio espaço trema sem se romper. Não há golpe ainda, apenas o anúncio inevitável do choque. As forças seladas vibram como núcleos ativos, e a hoste converge ao redor delas como lâminas orbitando um centro sombrio.
A energia acumula-se, comprimida entre duas vontades que ainda não se tocaram, mas já se reconhecem como inevitáveis. O campo está formado, o ar está pesado, o silêncio torna-se insustentável, a hoste selada não recua, as forças antigas não se dissipam, tudo converge para o único ponto, onde o primeiro choque deixará de ser promessa e se tornará impacto. Om Sankatanantatas, Om Bandachakra Shunya, Om Agoranadi. O impacto não espera, o campo rasga num instante em que as presenças se tocam e o ar se torna lâmina comprimida entre forças que não recuam. Gira contra ele, campeão leva o seu centro, um ciclo esmagador. A chama fria desce como neblina cortante, congelando fluxos espirituais. Un nome devorato de luz e contornos, tentando apagar identidade e eixo. Vibra como um ruído que distorce memória e direção. Shenli Benjuan Wu Buran, Mei Xuan Xi Shu Tu Xi Song She, Len Hua Ya Po Ling Xi, Ming Zi Xiao Sa Heng Pao, Yi Wang Zhi Yin Luan Dong Xi Feng. Presença física e espiritual, ao mesmo tempo rompendo compressões invisíveis com força direta. A forma autofágica tenta fechar o espaço ao redor de seu corpo, criando redemoinho interno que devora energia liberada. A chama envolve o campo e reduz calor vital, enquanto a hoste converge, ampliando a pressão cada eu. Barreiras laterais, nego raio da comprime a gravidade do impacto. Para já voltar aumenta o peso estelar sobre cada movimento. O beat Shen Lai cai com
classe física ou espiritual. Profundo e transcendente, golpes atravessam matéria e essência ao mesmo tempo. Rasgando estruturas visíveis e invisíveis, rompe uma fissura aberta por Vorkalen e te atinge o núcleo da pressão. Mas o Corandré torce o eixo e devolve impacto em ângulo invertido. Majarion que tenta corromper o traço do Celo, enquanto Shelta Armorvum fragmenta o tecido do espaço sob os pés do confronto. Tikongzen Liehen Lingtongzan Zhou Xin Zuan Fan Ji Hui Lai Feng Yin Bei Dong Dan Bo Po Si Fang Ji Li Dong Shi Ji Ya Ananta Sangrama Kala Vihna Shita Jvalana Nama Bakshana Vajradvani Atma Vikrama Anadi Agora Mahashakti. O trampo já não é estável. A energia explode em ondas que esmagam montanhas invisíveis e comprimem horizontes espirituais. A forma autofágica intensifica o giro, tentando engolir o avanço de Wu. Mas ele rompe a pressão com força direta, rasgando o redemoinho interno e lançando fragmentos de energia em todas as direções. A chama fria invade seu entorno, mas é enfrentada com calor espiritual que não cede. Pensuango do Ali é Ensichu Lengua Yure Li Xiang Ji Nei Xuan Bei Po Shan Kai Li Ye Kou Shan Chang Ning Chu Dai Xia Yi Ji. O campo já não suporta contenção. Golpes atravessam matéria e espírito como lâminas estruturas internas e rasgando o tecido que ainda são de hoje. O avançar se decida. Presença física e transcendente fundidas no mesmo movimento. A forma autofágica tenta fechar um ciclo final, girando com fúria concentrada, mas cada rotação é interceptada por impacto direto que rompe seu núcleo comprimido.
incessante aos que convergem em último esforço. Cartel, um rasgar o espaço em lâminas estruturais. Senhor Caixo tá comprimiu, campa da limite da implosão. Zarreutão, concentra peso estelar sobre o centro do confronto. Rompe a pressão com impacto frontal, quebrando a convergência e devolvendo energia ampliada. O Corandré tenta inverter o eixo, mas o próprio eixo se estabiliza sob força superior. Majarion que falha ao corromper o selo. Sheltar morvo vê sua fragmentação revertida. Vorkalenit tem suas fissuras enlagadas. Yoshili van Beijonggubo Xingchen Yali Su Yersan Shouxin Buzai Ni Zhuwen No Lei Feng Bei Zhen Yi Lo. Devorado tenta dissolver identidade, mas encontra presença inabalável. A chama fria intensifica o frio absoluto, mas envolvida e quebrada em fragmentos de energia dispersa. A forma autofágica gira pela última vez, tentando engolir o campo inteiro. Porém o próprio ciclo é rompido por golpe direto que atinge seu centro comprimido. Esquecido, vive em desespero, distorcendo memória e direção. Essa vibração é estabilizada e esmagada sob impacto final. Chân phần你穿最后一穿被读完已忘记成真的Mahashakti Vaisha Sangrama Ananta Kshaya Tamas Banya Shita Jvalana Vinasha Namamanda Moksha Rahita Agora Nadi Parashakti. O ápice, corpo contra corpo, essência contra essência, energia contra energia. O impacto final atravessa o campo e rompe simultaneamente os núcleos que sustentavam a hostia. Forma autofágica colapsa sobre si mesma, incapaz de manter o giro. A chama fria se fragmenta em partículas inertes. O nome devorador perde coesão e se dissipa como poeira espiritual. Esquecido silencia. Sua vibração esmagada hostiga junto suas estruturas quebradas, incapazes de sustentar nova investida. Benjueng e Oleka Yanshin Si Li Tong Xi Ben Gui Hei Ki San Luo Bu Den Zhu He Shan Cheng Gui Wu Xing Ma. Silencioso, as forças que chegaram em harmonia agora jazem completamente vencidas perante todo
destruição. Eles não recuam. Em vez de dispersão, convergem. A forma autofágica. E no campo beauty e se volta para dentro com violência absoluta. A chama fria e que colhe o frio e o concentra no centro comum. Um nome devorado na dispersão e funde sua lacuna ao mesmo ponto e esquecido vibra até romper sua própria frequência. Hoje inteira colapso em sacrifício deliberado que não existe dor, cada dia tem se acontece até que todos se tornam único nunca impossível. Si sente la luce splendale dentro che io do mundo e io anche boe uma discontinuidade envolve tudo o campo, deixa de obedecer a sequência. Una nascita e outro espaço perde referência. Audácia queda não por medo, mas por reconhecimento. Aquilo que emerge poderia dissolver o próprio eixo da existência, mas não faz. O silêncio pesa como montanha invisível. Permanece não descrito, não definido. Além da contagem e além da soma. 시전 빈지 공장 미시 다우징의 부동 이지 샤오슈령 무게민 무게수 무게민 무게수. Então o ambiente se renderiza, como se sempre tivesse sido assim. Seres surgem como presença contínua, 12 frutos de beleza infinita pulsando ao redor do centro. Se sentiram manifestos consumados, vibram como eixo oculto que sustenta poder capaz de consumir tudo. 18 caminham em torno do mas não o 19º, não aquele que pode ser contado, e sim o que está além da própria contagem. 一起也故事没无下流命用心琢磨细胞往信号一起飞行就会超出飞行就会超出Omega Vananda Junior Calavilo Mama Jagdia Nirva Jania Tatva Gorana Dini Jadu cada lado do ser eterno caminha uma massa quebra janela a escala inteira máquina ilusória que se como protetor da direita presença estável incontestável quando os olhos se voltam para o protetor da esquerda o mundo cancela sua própria continuidade o silêncio envolve tudo não como vazio mas como autoridade absoluta Dero percorre o coração de todos não por ameaça mas pela revelação do que não pode ser medido. Yo, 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 yeah. E o seu valido chanzu você de xixi de cuxao de moro de assim funk xin zhong zhen dong bu ren O Sori nada é explicado, nada é declarado. O permanece, o tal permanece. E o silêncio torna-se a única medida possível diante do que se desvelou.